está no ar o programa Segunda Musical. A música bem perto de você, aqui na TV Assembleia. Hoje teremos o recital da Fundação de Educação Artística com os pianistas Eduardo Azan e Jairo Batista Tiers. Eduardo Azan nasceu em Santos, São Paulo. Estudou em vários países da Europa e concluiu o bacharelado pela Academia de Música de Viena. Lecionou por 20 anos na UFMG e foi um dos criadores da Fundação de Educação Artística de Belo Horizonte. O pianista recebeu diversos prêmios nacionais e internacionais, com destaque para o primeiro lugar no Marguerite Long Thibaud, em Paris, em 1963, e no Viana da Mota, em Lisboa, em 1964. Também recebeu o título de comendador pela Sociedade Carlos Gomes de São Paulo. Jairo Batista é bacharel em piano pela Escola de Música da UENG, mestre e doutor em música pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde pesquisa a música de videogames como repertório de concerto. Já se apresentou com vários corais, orquestras e grupos de música antiga, como cravista e organista. No concerto de hoje, Eduardo Azan e Jairo Batista interpretam obras de Franz Schubert, compositor e pianista nascido em Viena, na Áustria, em 1797. Apesar de ter vivido apenas 31 anos, Schubert produziu uma obra imensa, tamanha era sua facilidade para compor. Entre suas criações, contam-se 9 sinfonias, 22 sonatas para piano, cerca de 35 composições de câmara, 6 missas, 16 obras líricas e mais de 600 lieder, ou canções.